In the beginning, God created the heavens and the earth. But the earth was incomplete and barren, and darkness reigned over the void. And God moved over the waters and said, "Let there be light." And lo, there was. In the beginning, God created the heavens and the earth. No meio caminho dessa vida, deixei-me errar por uma selva escura, longe da boa via, então perdida. Mostrar qual a via, empresa dura, essa selva selvagem, densa e forte, que ao relembrá-la a mente se tortura. Adoraria ser encenado por Bia Lessa. Antes de seus romances, ele escreveu cerca de 30 peças teatrais, do vaudeville à ópera buffa. Aos 19 anos, o jovem Verne perambulava desvairado pelas ruas de Paris à cata de um diretor. Mais tarde, já famoso, embute em seus romances uma série de macetes da dramaturgia. Abundância de diálogos, incidência de coup de théâtre, intervenção de um deus ex machina, apresentação de personagens quase como rubricas. Verne antecipou o submarino e a bomba H, mas jamais poderia prever a inesperada montagem de Bia Lessa para sua viagem ao centro da Terra, novelo de quiproquós e science fiction com larga dosagem de aventura. Um desafio assumido por Bia Lessa, que faz um voo às avessas, uma viagem visceral ao passado para repensar a civilização, o planeta como um todo. Ir ao dinossauro para compreender o bicho-homem. Bia viaja ao centro da Terra para entender o futuro do homem. Hoje, cada vez mais, o teatro de Bia Lessa é um trabalho de equipe. Quer dizer, é a própria definição da coisa teatro, que se acrescenta a cada ensaio, apresentação. Viagem, a peça, é uma perigosa, fascinante aventura teatral. Ousar, assumir riscos, é uma das marcas de Bia Lessa. É exatamente a marcação onde ela melhor se situa. O poeta Mayakovsky falava que a poesia toda é uma viagem ao desconhecido. No fundo, esta montagem, que passa grande carga poética, é também uma viagem ao centro do desconhecido. Bia faz teatro do nada, cria densidade dramática, arma mirabolantes soluções cênicas em cima de um texto às vezes vazio, névoa de nada, como diz uma patética cruche
na comovente e rica, muito rica, composição de Cláudia Abreu. A viagem de Pia é intensamente plástica e, não raro, bela como um quadro iluminista. Work in progress, trabalho de equipe construído a cada ensaio ou apresentação. Teatro no mais puro sentido, porque respeitando a sintaxe cênica e a autonomia de cada ator. O que passa por esta viagem é o próprio teatro. Kandinsky dizia que, para ser tocante, a arte não precisa representar nada. Basta haver cores, linhas, formas. No caso de Bia Lessa, basta haver um palco, atores afinados e uma iluminação que gera alta voltagem dramática. Tudo é aventura e vida, névoa de nada, rica, muito mais rica que toda aventura. Geralmente eu gosto de chegar 1h30, um pouco mais, 2 horas para ficar curtindo. Que você vai meio que... Se adaptando. Não é nem entrar, não é nem coisa de personagem, não. É o clima mesmo do lugar, fica ali, respira um pouco, aí pensa um pouco, aí toma um café, aí conversa. Porque é duro, assim, você chegar da vida, da sua vida E cair logo na cena aí, cotidiano. Sabe, às vezes você fica, você entra meio sem... Como é que chama? Você não entra no espírito da coisa. Eu descobri uma maneira de trabalhar o teatro diferente do que eu já tinha trabalhado até então. Uma maneira de se trabalhar os personagens e você lidar com o real, com o que é proposto em cena. E não você sair de um texto estabelecido em que você tem uma leitura de mesa, que você não sei o quê, aquela... Criar o próprio texto, recriar o texto. É recriar o texto de acordo com a necessidade ali do momento, de acordo com o que você está fazendo, se você tá bem, se você está triste, se você está com dor de barriga, se você... Uhum. Entendeu? Porque tudo, ninguém é igual todo dia, ninguém faz as mesmas coisas todo dia, você está em constante mutação, assim. Apesar da preparação de corpo, eu estou dando tudo o que eu tenho, assim, tudo fisicamente... Eu estou indo além do meu limite e sempre fiz aula, sempre me exercitei e tal, mas eu acho que o Hans tem uma coisa atlética que não é de atleta, mas que é de a vida dele mesmo, é muito física, é um cara muito que vai lá e faz as coisas, ele é prático, ele tem uma... E ele é meio... Ele mesmo ultrapassa as possibilidades dele, de repente pela necessidade ele voa, pela necessidade ele... sobe num dinossauro, mas tudo que está nesse espetáculo foi o que a gente trabalhou. Assim, a gente teve momentos de muita improvisação e muita tentativa e muita mudança de faz a cena de um jeito, faz a cena de outro, faz assim. E quando você vai ver no final, em cada cena tem pequenos momentos, todos aqueles momentos que a gente criou. E é engraçado isso, assim, que de repente um quebra-cabeça se montou, sabe? Quer dizer, muita coisa a gente teve que escolher, tirar, colocar e né, fazer uma triagem disso tudo. Mas, fundamentalmente, a essência de tudo tá ali, sabe? Assim, tá ali, cada momento, assim, cada suor da gente ali tá bem presente. Depois, eu voltei de novo pra Europa, eu tava morando em Bruxelas. Fiquei mais um ano lá e voltei, e foi muito legal isso, porque o Orlando estava viajando, e era muito engraçado, a gente se encontrava nos lugares, a Bia ligava e falava assim, a gente está indo para Montreal, aí eu encontrava eles em Montreal, a gente vai para Bordeaux, eu encontrava eles em Bordeaux, a gente vai não sei aonde. E agora quando ela ligou, falou, vamos fazer o viagem, a gente vai fazer, já era aquela coisa, todo mundo, vamos fazer, eu voltei correndo, fiz as malas e vim. Bom, a Marta, ela é a fiel protetora do professor e do Axel, que cuida da vida dos dois praticamente tudo, que alimenta, cuida da casa, que é muito organizada, totalmente louca pela organização, muito alemã mesmo, né? E que tem, na verdade, as mesmas preocupações do professor, né? Que não entende as coisas
básicas, aliás, que eu também não entendo. Mas é isso mesmo, ela tem as mesmas, são as mesmas exatas preocupações do professor em entender todos os problemas da vida, todo um funcionamento, tudo que acontece, tudo que a gente vê o tempo todo e a gente fica olhando e falando, nossa, mas que isso, eu não tô entendendo, tentando entender tudo. Eu acho que é isso, mais ou menos. E ela tem um certo bom humor, assim. Nunca tinha feito um personagem, engraçado isso, tão próximo da minha idade, entendeu? No teatro. Você tá com quantos anos? Com 27. Sempre faço, assim, personagens mais caricatos, às vezes mais velho, entendeu? E sempre diferente da minha personalidade. É mais rebuscado, mais... caricato mesmo, mais exagerado, mais assim. E o Axel, como eu sinto que ele é um jovem, não da minha idade, mas da mesma geração, sei lá, eu sinto que é um personagem que eu faço, eu tento fazer uma coisa mais sutil, um trabalho mais sutil. E assim, quer dizer, tem uma coisa básica, ele é um jovem estudioso, profundamente estudioso, fazendo um estágio, né, com o professor, que é um ídolo, entendeu? E o lado do professor, que é o visionário, sonhador, que está querendo realizar essa viagem, ele é o exato contraponto, que na verdade, por um raciocínio lógico, por uma série de estudos comprovados e coisas reais, ele acredita que essa viagem é uma grande responsabilidade, entendeu? Então, o Axel seria a razão, certo? É, em alguns momentos ele é a razão, sim. Ele é principalmente a razão pela qual a gente não pode realizar essa viagem louca. Né? Quer dizer, ele não ri ainda do que ele estudou. Ele ainda está respeitando muito o que ele estudou. Entendeu? Ele considera muito o que ele estudou. Até o professor ele considera tanto que ele o acompanha. Quer dizer, veja bem, então aí o Axel não ousa, enquanto o professor ousa. Exatamente, ele não ousa. O professor Lindenbrock, acho que a coisa mais importante dele é que ele sempre vai à busca do limite, né? Ele quer dizer, tenta sempre chegar ao máximo que o limite oferece, ou que as coisas são determinadas. Então ele sempre procura expandir o conhecimento. Então quanto mais você fala, não, é impossível esse ser humano conseguir isso, ele vai lá e quer saber, entende? Então eu acho que o que diz essa personagem é que coloca a coisa da busca mesmo, né? Da busca do ser humano e a busca do conhecimento. Quer dizer, veja bem, é a curiosidade do professor. É a curiosidade, entende? E é a vontade de querer saber mais, entende? Rodrigo, o professor é quem ousa na peça, né? Ele ousa. Ele quer saber, entende? Quer dizer, a partir do momento que ele conheceu, que ele teve contato com um manuscrito, a vida dele muda. Entende? Muda totalmente, porque a única existência dele, entende? Dentro do espetáculo e dentro da história, é que ele quer conhecer o centro da Terra. Então fala assim, não, olha, é impossível você ir lá porque você não vai ter condições de sobreviver. Mas ele fala assim, não, ele vai, ele quer ir de qualquer maneira, porque se ele receber alguma coisa no sentido histórico, aí que ele quer realmente checar essas informações todas. Então ele vai justamente para saber até o limite que ele vai ter que suportar essas coisas para conhecer. Nico, e como é que é trabalhar com a Bia? Você já trabalha há tempos com a Bia? Olha, eu já trabalho com a Bia já, eu fiz os processos, depois eu fiz o Orlando. Estou trabalhando com a Bia no Rio de Janeiro já há uns 5, 6 anos. E eu acho incrível que o trabalho da Bia te coloca em situação, o ator em situação o tempo inteiro. Então, às vezes, é muito difícil, que como você tem, por exemplo, eu teve uma formação de teatro amador e com 7 anos com Antunes, fazendo Macunaíma, eu acho que é muito forte essa coisa dos estímulos que a gente recebe, não só no sentido de estrutura, de ensaio, de texto, da direção, mas também com a coisa de você, na hora, o teu amigo, se não alguma coisa, pode te mudar a tua linha da personagem. Então, é muito incrível que tudo é possível e tudo se move. Então, nada é aquilo, eu vou fazer aquela marca sempre a mesma, ou eu vou colocar. Quer dizer, existe a estrutura, mas a forma, o sentimento, ela é flexível. Ela é flexível. Então, tem uma coisa que é incrível trabalhar com a Bia, e a Bia é muito agitada. É uma coisa que eu sou meio pacato, sou muito racional, então fico meio dançando muito. Eu falo assim, ai meu Deus, é pra cá, é pra lá, tal. Mas eu tenho um código
que pelo menos o que ela me passa de informação, eu consigo transformar aquilo e acho que realizo razoavelmente bem. É a primeira vez que eu tô num processo completo, assim, com a Bia. Desde o início. Desde a ideia, assim, desde a hora que a gente falou, vamos montar, assim, desde a hora que a Bia... Assim. E como é o espetáculo para você? Essa pergunta é meio ampla demais, né? É. Vamos fechar melhor. É a Grauben e o islandês, né? É o que eu faço. É, assim, o que eu tô achando super legal, assim, com a Bia, é que, assim, o processo de ensaio é um processo super trabalhoso. Até porque a gente ajuda muito, assim, como o texto do Júlio Werner não era um texto de muitas possibilidades e tal, a gente foi adaptando nós, assim, cada um dos atores, e ela foi pegando muito o que cada um tinha para oferecer durante os ensaios. Então é legal isso, você se sente muito dona do trabalho, assim, sabe? Você tem, e o domínio do trabalho é muito maior. Até o que as pessoas têm falado é que falam, nossa, como vocês são coesos, assim, o grupo, como tá todo mundo... É, no sentido de um trabalho de equipe mesmo. Exatamente, as pessoas sentem isso. E isso é exatamente por causa do jeito que a Bia conduz o trabalho, o jeito que ela trabalha com a gente nos ensaios. E é gostoso de fazer, super gostoso. Sim, quer dizer, na verdade a ideia inicial é da Bia, porque foi ela que falou, ó, que era um povo, agora eles vão passar por um povoado, vão chegar na Islândia, e eu quero que vocês falem uma língua estranha, que vocês inventem aí. E na hora eu fui, fiz aquela voz... Agora, ô Beth, tem hora que você faz um discurso, é meio Adolf Hitler, por aí, a postura, lembra? Ele não era assim, não. Mas não lembra? Ele não como? Era assim, não. É, eu tenho feito ele mais passa assim. Coisa, tá eu aí? Tenho feito ele mais assim. É, tô experimentando, né? Assim, eu não sou muito de... durante os ensaios, assim, na verdade o meu trabalho, ele tem uma linha, mas ele não fica completamente pronto. Eu vou descobrindo muito ele, assim, durante o percurso da peça, né? Entendeu? Com o público e tal. Ele não era assim, não. Ele já foi um discurso bem mais romântico, mais aquele discurso. Ele agora tá meio essa linha bem política, né? É agora, assim. Não sei nem se ele vai continuar. Vai continuar assim. Como vai ser em Paris? Assim, o gostoso desse trabalho com a Bia, assim, que ao mesmo tempo que a gente tem um total domínio do que a gente quer, da linha que a gente está seguindo, como é uma coisa nossa, que ela investe no que a gente dá, a gente também se sente muito à vontade para estar sempre acrescentando. Entendeu? Uma coisa assim, então, e aí a gente não deixa o trabalho morrer, entendeu? Fica sempre uma coisa viva. O interessante do trabalho com a Bia é o processo, entendeu? Então, para mim, é claro que o produto final que eu vou apresentar, a peça feita, é muito importante. Mas o processo com ela é tão rico de ensaio, de descoberta, que eu acho que a Crush não é só o que está sendo apresentado, entendeu? O que está sendo apresentado é o que foi possível colocar na história, porque ela não poderia ter uma história... A história do tesouro é um pretexto, né? Quer dizer, na verdade, a essência da peça é a descoberta científica. Então, eu acho que a Crush é o que a gente está apresentando e tudo que eu fiz e que não pode ser colocado. Talvez, e não só eu, não, assim, eu acho que todo mundo do elenco, assim, tem muito mais a apresentar, porque a gente fez, assim, duas, três, quatro versões diferentes, assim, da mesma peça. E talvez a gente tenha... Claro que escolhido a melhor versão, mas tem versões também muito interessantes que a gente não apresentou. Assim. O que é a Crush no contexto do Viagem? Como você viu o personagem em função do espetáculo? Eu acho que é um contraponto, né, ao professor Lidenbrock, porque era a única alternativa dela poder viajar junto, né? Porque é claro que numa viagem tão perigosa, uma viagem tão específica e especial, como essa, não se poderia, teria que ser só o Axel, o professor, entendeu? Então ela teria que ir clandestinamente, porque o professor nunca permitiria que ela fosse, e teria que ter um motivo muito forte para ir para um lugar tão estranho, uma viagem tão complicada. E a gente descobriu essa coisa, assim, foi uma sugestão da Bia até, essa história do tesouro e tal. Ela fala, quem sabe... Ela fala, estou rica, muito rica. É, rica, muito rica, virou um slogan dela, assim. Porque... porque era uma coisa que cabia dentro do universo dela, uma pessoa de cabeça muito fechada. Camponesa, né? Muito ignorante e tal, não sei o quê. O que motivaria? O que
O que que instigaria essa, esse ser humano a se meter numa viagem dessa? Só mesmo o dinheiro, né? Porque ela, a descoberta científica para ela não, não tem, mas ela nem sabe o que é isso. O Cacau, ao mesmo tempo, é um personagem muito forte. Porque ele coloca em xeque várias coisas, inclusive Deus. Quer dizer, tem uma hora que, pô, Deus morreu. Então o negócio tem que ser, leva o Deus Pan, que morre na Idade Média. Que, o negócio tem mil citações aí por trás. E tem uma hora que fala um negócio engraçado, meio niilista, né? Névoa de nada. Não tem uma fala gente, tua assim. Né? Como é que você vê essa fala? Né? O seu Quinto Neve fala, né? Névoa de nada. É, ela chega à conclusão ali que todos os esforços não... assim, na verdade, isso tudo é inútil, que... Enfim, que tesouro, nada disso é tão importante, que tudo se acaba em névoa de nada, assim. Eu acho que ela constata que enfim, ela está num lugar, ela está enterrada, viva, que eu acho que ela começa a avaliar realmente o que, que é aquilo, assim. Então, a partir dali, que ela tira meio como Excalibur, né, aquela coisa assim. Ah, sim, é que ela decide ir embora. É o primeiro momento que ela desiste, assim, é quando ela constata névoa de nada, ou seja... Não adiantou nada eu ter me esforçado tanto, nada disso vale a pena, entendeu? Eu quero voltar para Hamburgo, vender leite, a simplicidade, as pequenas coisas, assim, eu era feliz e não sabia, né? E é isso que faz a vida, de repente. Eu acho que ela... Você acha isso, Cacau? A eu acho. Acha. Não, eu acho também. Que maravilha. Então eu vou passar a te chamar de crush. Tá. Tchau, meu amor. Obrigada. Obrigado, Cacau. Não, tá linda. The creation was completely improvisational. Bia was looking for a character for me to do in the production, and during the rehearsal process she asked me one day to do a cow, and I did a cow and she went, bingo, that's it, that's who you should do. And then it was a question of finding how the cow would interact with the other people and how the cow would be involved in the story and where the cow would go. And the cow ended up becoming a bit of a commentator, a Greek chorus to the production, which is very interesting. A vaca surgiu de uma improvisação. Um dia a gente estava ensaiando e tal, a Bia estava querendo achar um personagem para ele fazer, porque no livro já não era o ganso, já não teria. Né? O livro era o ganso. É. Aí ela falou, faz uma vaca e tal, de meio de brincadeira ele fez e ela falou, é isso aí. Beleza, vamos fazer isso aí. Aí tudo foi sendo trabalhado de acordo com isso. You understand the question? How's the sound for a man? Probably the most difficult. In the beginning, I mean the beginning, the end. I don't know. Very difficult to have done. At first, I was to make love to Krush. Needed. It feels very personal to have made that transformation. And then I enjoy saying the text, being a play on the Bible of the history of Christ's family and transforming that into the history of man's scientific and philosophical evolution, which is, it's very smart, very enjoyable. My problem is speaking of Portuguese, I'm always very afraid that I'm going to get it wrong. Gerou. É, seria que nem na Bíblia, a história do animal se transformando em homem. Não, da, na Bíblia é aquilo do... O princípio, né? Quem casou com quem, que teve filho com quem, que casou com não sei quem, que teve filho com não sei quem. Né? Tem um capítulo inteiro, assim, disso. Então a Bia transformou isso... Na história científica, assim, né? Quem gerou quem? Gerando, e aí vai embora. E que ele adora, ele falou que adora fazer isso. E que houve outros momentos nos ensaios que era uma outra concepção de como se transformar de vaca para homem, que até que chegou a essa. The only difference between an animal and a human is consciousness, right? A diferença entre homem e um animal é a consciência, né? O bezerro logo, que recém-nascido, será alimentado pela sua própria.
Trata-se de um mamífero da classe dos ruminantes. Aos 18, eu já fiz tudo um pouco na vida. Era mais fácil morrer. Mas eu não desisto. E assim chegarás ao centro da terra como eu, Arne Saknussemm, o fiz. Da Terra foi super curioso porque eu resolvi montar pelo título. Eu nunca tinha lido a história. É o título. É, a hora que eu vi o título, eu falei, meu Deus, é isso. A história sendo boa ou ruim, é sobre isso que eu quero falar. Então eu decidi fazer, eu só vim ler esse ano, assim, no início do ano. Essa realmente foi uma adaptação feita e dia a dia, assim. Foi feita em cima da boca de cada toda, a necessidade de cada cena, uma palavra que precisa ser dita. É, não é uma palavra que você arruma uma cena para que ela seja... Não, ela está ali porque ela realmente tem uma necessidade absoluta de que ela exista. Muitas vezes uma necessidade que vem do personagem, muitas vezes uma necessidade que vem do espaço. Até do próprio cenário. Do próprio cenário, outras vezes uma necessidade que vem da história. Dentro disso aí, quer dizer, o teu teatro, então entra... todos os fatores são importantes, quer dizer, é um somatório. Ah, sem dúvida, todos. E quando eu falo todos, antigamente eu falava assim, texto, cenário, música, e hoje em dia ainda mais, é texto, cenário, música, ator, pessoa, personagem, personagem, angústia, momento. Especificamente do espetáculo, então, quer dizer, surgiu do título... O que já é o coisinho, tem surgido alguma coisa, então o título é bom. O Júlio Verne, para dar importância. É. Agora, o engraçado é o seguinte,
por que o espetáculo em si? Quer dizer, é o título, isso, mas depois vem um texto. É, claro, claro. Daí quando, quer dizer, por que Viaja Sendo a Terra? Eu vinha de dois espetáculos, que era o Orlando, que pensava o homem de 1500 até 1900. Daí eu fui para Cartas Portuguesas, que era uma abstração em que você pensava o interior, etc. e tal. E agora eu fiquei com vontade de pensar a civilização, a criação, o planeta como um todo. Então é um espetáculo que amplia o nosso pensamento. Então, eu que sou alucinada por essa questão de física, eu fui obrigada a pegar o pensamento científico lá de muito longe até o dia de hoje. Eu fui obrigada a chegar no dinossauro para poder chegar no homem atual. Então, isso para mim é muito interessante. Assim. Tem uma fala do espetáculo que eu gosto muito, que o professor fala, mas Axel, você não acha interessante essa viagem da gente para o passado? E o Axel diz, mas você não acha que seria muito melhor a gente ficar aqui e estudar o futuro do que a gente tentar caminhar para o passado? É, a gente teve muita necessidade desse espetáculo de fragilizar todo o pensamento, assim, todo o raciocínio, no sentido de que de mostrar o quão frágil é qualquer descoberta do homem, assim. Então, por isso que ilharia toda, que é muito frágil, né? A qualquer momento tudo pode se romper. O figurino, que ele é todo de época, mas é inteiro feito de papel, quer dizer, a qualquer momento ele pode se rasgar. A vaca, no meio dessas pessoas de roupa de papel, ela toda nuzinha, pelada, super frágil, a qualquer momento ela pode se cortar, a qualquer momento ela pode se machucar. Que o teatro surge do acaso? Eu acho que sem dúvida, quer dizer, que são acasos que geram, assim, por exemplo, sem dúvida, do acaso, quer dizer, do raciocínio em cima do acaso, porque o acaso sozinho não significa nada, o acaso ele só passa, inclusive esse acaso, quando você olha para ele, então nasce da observação do acaso, isso sem a menor dúvida. Não dá para dizer esse cenário é a coisa mais importante, o ator é o mais importante, a sua direção, não, realmente é uma tentativa, é equipe, gente, teatro é equipe. E quando fala equipe, você junta a palavra, a luz, o cenário, não são só as pessoas. É conjunto, é vivo, é dimensão. Tem uma cena lá da Cacau que ela fala o negócio do Dante, do inferno, com essa selva selvagem, escura. Que diabo faz o Dante no centro da Terra? Se você vê inteiro, você vai ver o assim. Inferno, quer dizer, sem dúvida, quer dizer, não tem como você falar disso tudo. Da origem, sem você passar pela Bíblia, sem passar pelo inferno de Dante, você falar Viaja Sendo a Terra, você não tem como passar sem Haroldo de Campos, o Eclesiastes, você não tem, tem várias coisas que você tem que visitar Fausto, você tem que estar Tomás Mann, José e seus irmãos, você tem que estar além de todo aquele negócio todo que você já tem. Então, nesse momento é uma coisa que eu gosto pra caramba no espetáculo, quando eles estão indo embora, é quando eles já foram embora, a mãe do Axel vem e fala para onde foi o meu filho. E a empregada pega o livro e dá, ela lê e fala o inferno de Dante. E a empregada fala, o roteiro de viagem do seu filho. Seria uma espécie de viagem ao centro do homem? Não ao centro do homem, porque daí ele seria de novo um egocentrismo. Que eu acho que é o que já aconteceu quando ele disse que ele era o centro de tudo. Agora eu acho que é uma viagem ao redor. Eu acho que pela primeira vez o homem olha planar. É uma viagem mesmo. Ele pega e olha as coisas, ele não mais olha assim, ele não aprofunda o estudo, que daí ele vai ficando cada vez mais burro e cada vez olhando uma única probabilidade, ele começa a ficar mais planar. Ele olha as coisas assim, ele não olha nem de cima e nem de baixo como era. Ele começa a olhar assim. Quando ele começa a olhar assim, eu acho que tem uma possibilidade muito grande da vida melhorar. Thank you.